pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para gravar um vídeo que eu quero muito mostrar para vocês. E as minhas gatinhas muito fofinhas. Ai, gente, começando com a docinho na caixinha. Pum, pum, pum. Docinho, você vai aparecer na TV, viu? Vou ficar famosa? Sei lá. A Gigi passando na passarela. Eu sou a estrela. Gigi, você é estrelinha. Bem fofinha. Recomendo vocês crianças assistirem Mongo e Drongo. O nome do canal é Ablubanautas. Tem vários personagens que aparecem nos vídeos. Teve alguns que eu conheci só para o vídeo do Mongo e Drongo, mas recomendo, hein? E é isso, pessoal. Vou gravar um vídeo logo com vocês. E tchau, tchau!